Divulgamos aí esse processo seletivo. A gente sabe que a área da saúde, a gente precisa desses profissionais, né? Tem os efetivos, mas a gente precisa de contratar mais profissionais para essas áreas, que vão estar no processo, para um melhor atendimento à população. Então, o secretário Domingos, né, cumprindo aí todas as normalidades, todas as exigências, né, tanto do Tribunal de Contas, como do município, né, soltou o processo seletivo, né, são para cadastro de reserva, né, porque na medida da necessidade consegue-se contratar esses profissionais para estar atendendo aí a toda a população de Alto Garças. E é sempre bom lembrar, né, que quem tiver interesse, quiser ter acessar esse edital, pode estar entrando, né, nos portais da prefeitura. Isso, sim, já está lá disponível, né? As inscrições começam na segunda-feira, dia 18. Então, vamos aí pedir a toda a população, né? A todos os quem tem familiares, às vezes não mora em Alto Garças, mas tem pretensão de vir para Alto Garças, está aí uma oportunidade de vir participar desse processo, né? E obtendo esse, estará trabalhando aqui no município. E não deixa de ser um investimento na saúde também, né, vice-prefeito? Sim, por quê? Porque é o que eu falei, esses profissionais irão atender a população. Então, assim, já existe, né, esse atendimento, porém a intenção é qualificar mais profissionais, que venham mais profissionais qualificados para atender. Então, assim, a gente precisa ampliar o atendimento. Hoje nós sabemos a quantidade de crianças especiais que temos no nosso município, né? Está aí a Associação dos Autistas fazendo um excelente trabalho. E é uma forma da gente estar colaborando também, né? Atendendo toda essa parte, essas crianças especiais e, claro, os demais da população.